Como vai você? Tudo bem? Hoje eu gostaria de falar sobre um dos assuntos que vem gerando muitas dúvidas e por isso eu quero que você entenda tudo sobre o bruxismo. Bem, como o assunto rende muito, eu dividi em duas partes. Este é o primeiro vídeo sobre bruxismo. Então, o que é bruxismo? É uma desordem funcional que consiste em apertar ou ranger os dentes involuntariamente, tanto de dia quanto à noite, o que pode causar graves danos nas estruturas dentárias, provocando seu desgaste de forma excessiva e prematura. Durante o sono, que é o bruxismo do sono, o problema é mais grave, porque o paciente não tem o conhecimento da sua ação e, portanto, é ainda mais difícil de controlar. Além disso, à noite, os músculos da mastigação fazem uma força descomunal e sem controle, o que aumenta as chances de agravar os sintomas. Mas mesmo quando se está acordado, que é o bruxismo diurno, muitos não percebem o que estão fazendo. E outras pessoas são quem alertam sobre o ranger ou apertar dos dentes. A causa que leva as pessoas a rangerem ou apertar os dentes ainda é variada. Mas o estresse é um dos responsáveis pela doença em muitos casos. Uma mordida errada e dentes tortos ou irregulares também podem contribuir com o bruxismo. Quais são os sintomas e o diagnóstico do bruxismo? Ao apertar e ranger os dentes, especialmente se for feito com muita força e por muito tempo, levará a uma pressão significativamente excessiva sobre os músculos da mastigação, sobre os tecidos e estruturas da mandíbula. Pesquisas já comprovaram a associação do bruxismo com o distúrbio do sono e o uso de alguns medicamentos. Quais são os sintomas? Estalos na articulação do maxilar, que pode se tornar bastante intenso e até mesmo perturbar o cônjuge ou o companheiro. Pode acontecer dor no ouvido por causa do envolvimento da articulação temporomandibular que fica aqui à frente do ouvido. Pode ter dor de cabeça, dor no pescoço, dor nos ombros, dor ou inchaço da mandíbula, desgaste acelerado dos dentes, perda do esmalte, distúrbio do sono, sensibilidade excessiva durante a escovação e ao se alimentar, dor facial, isto é, dor na face, fratura de dentes, rigidez muscular, aumento dos músculos masseter, que são esses aqui, são os responsáveis pela mastigação. Como fazer o diagnóstico? O paciente que sofre de bruxismo muitas vezes não sabe que possui esse tipo de problema. Geralmente ele é descoberto durante o exame dentário de rotina. E em alguns casos, o paciente vai ao dentista, pois começou a sentir uma forte dor na face ou no pescoço, ou porque alguém de seu convívio, especialmente se dormem juntos, alertou sobre os ruídos feitos ao ranger dos dentes durante a noite. Exames clínicos poderão confirmar o diagnóstico. O bruxismo tem cura? Nem sempre o tratamento vai eliminar ele, mas certamente vai ajudar a reduzir. O ideal é fazer o seu gerenciamento para amenizar as consequências. Essa foi então a primeira parte sobre bruxismo. Um grande abraço e até mais.